para os meus filhos. Eu sou o Capitão América, eu sou um Thor, eu sou qualquer super-herói da Marvel. Para os meus filhos eu sou. Porque eles sabem que o papai resolve. Se o papai diz que vai trazer, ele vai trazer. Eu já contei aqui uma experiência. Uma vez eu estava viajando, fui pregar em algum lugar. E aí o meu filho ligou: papai, vem quando? Eu falei: olha, eu venho daqui a 3 dias. E cada 3 dias ligavam: papai, vem quando? Falta um dia. E outro dia me perguntaram: papai, vai trazer o quê? Eu falei: olha, comprei uns carrinhos aqui de brinquedo, não quero. Eu vou trazer. Sério, papai? Sério. Aí outro dia um mais ligou: papai, vai trazer o carrinho? Eu vou. Eram bem pequenininhos. E aí toda hora ligavam para perguntar se eu trouxe. A primeira coisa que me pediram quando eu cheguei em casa: papai, trouxe? Trouxe, filho. Aí eles cresceram um pouco. Quando eles ligam para mim e perguntam: papai, vai trazer? Eu só falo uma vez, eles não perguntam mais. Sabe por quê? O relacionamento lhes fez entender que quando meu pai diz que vai fazer, ele faz. Eu não preciso estar toda hora lhe perguntar e lhe fazer chantagem, porque da outra vez prometeu e cumpriu. Então é assim que nós vamos aprender a confiar em Deus, através das coisas que Ele já fez no passado. Quem já experimentou o milagre de Deus no passado? Quem já viu a mão de Deus no passado? Amado, eu tenho certeza que aqui vou dar certo, porque o Deus que esteve comigo no Lubango, o Deus que me deu graça no Namibe, é o mesmo que está aqui comigo. Só mudei o lugar, mas não mudei de Deus. Por isso eu tenho certeza. Haja o dragão que houver, haja o dinossauro que se levantar no meu caminho, mas eu estou certo que em algum momento esses Golias e dragões vão cair e Deus vai nos dar vitória em nome de Jesus. Por quê, pastor? Experiência com Deus. Eu já vi Deus curar coisas. Eu já vi Deus abrindo portas no impossível. Mas sabe o que é que acontece? Deus é fiel. Quando você aprende a confiar nele. E a grande questão que nós fazemos às vezes, quando as coisas parecem turva e nós não entendemos, a pergunta é: onde está Deus? Quem já se perguntou isso? Levanta a mão. Onde estava Deus quando isso aconteceu? Tem alguém aí que já pecou como eu? Outra coisa, será que Ele se importa comigo mesmo? Quem já perguntou isso? Ai, irmão, eu quando vim aqui, irmão, entrei da Lucira, andei a noite inteira sem conseguir dormir, com um cantil que tinha os peixes do meu filho aberto, sem tampa, naquela picada que nem estrada tinha, e toda a água despejando meu colo assim, aquele pipi, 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 pipi. E a minha pergunta é: será que Deus se importa mesmo comigo? Ou já me abandonou há muito tempo e eu estou a insistir? Essas são perguntas que nós fazemos quando nós não entendemos. E no meio das crises nós perguntamos: será que posso confiar nele? Eu não é? Por que que Deus não impediu isso? Essa é categórica. Por que que Deus não impediu a morte? Por que que Deus não impediu a doença? Por que que Deus não impediu a perda? Por que que Deus não entrou com um braço forte e fez coisas terríveis para nos dar vitória? Por que que Deus não interviu, não trouxe de volta, não arrastou o esposo, não arrastou a esposa para dentro de casa de volta? Deus deixou ela morrer? Essas são perguntas que nós fazemos e muitas vezes não achamos resposta. E se nós não tiver cuidado, nós vamos se desviar do propósito. E aí eu aprendi a não perguntar mais por quê. Agora comecei a perguntar para quê. Porque se por quê você vai encontrar, vai achar injustiça. Para quê você vai achar o propósito. Todas as vezes que você pergunta para Deus por quê, você vai ver que você vai se achar mais justo do que Deus. É só você perguntar para Jô. Quando Jô começou a perguntar por quê, ele disse: não, o Senhor está me ganhar porque não tem árbitro entre eu e o Senhor. Porque se tivesse um árbitro no nosso meio, ia dizer: Jô é inocente, não merece isso. Aí Deus disse: aí ele, Deus chamou: vem cá, Jô. Quando eu estendi o céu, onde é que você estava? Quando eu criei a terra, onde é que você estava? Quando de noite eu estendo a escuridão sobre o céu, onde é que você está? Aí Jó ficou sem pergunta e disse: Deus, na minha ignorância, abri a minha boca. E essas perguntas constantes, elas não nos levam para um ramo de confiança, mas nos levam para um ramo de desconfiança de Deus. Por isso, a primeira coisa para você aprender a confiar em Deus,
Você precisa entender isso aqui. Deus